Bom dia, Valdomiro. E aí, velho? Chegou o dia, hein? Aprovei, é até cinegrafista aqui na mudança da Alexandrina. Como é que tá, Chico? Chegou o dia, Valdomiro. Ô, já tô cansado já, rapaz. Já tá cansado? Acho que você nem dormiu de ansiedade. Vocês, não, dormi. Preocupado com a mudança. Mudança é nova, né, cara? Opa, se é. Bom dia, Dona Socorro. Bom dia, Alexandrina. Oi! Chegou o dia da alegria. Vamos mudar para a roça! Vamos pra roça! Você tá só cuidando da roça, fogão, a gente, né, veio, pra roça a gente vai! É isso aí! Do pó viemos, para o pó voltaremos! Pois é! Eu não vim da roça? Foi? Então pra roça eu vou voltar! É isso aí, Alexandrina! É assim que se fala! Quer ajuda aí? Vem. Me dê. Segura a câmera que eu faço aí pra você. Oxe, a menina é forte. Conseguiu? Consegui. Eu consigo tudo, se Deus quiser. Tá certo. Mas tá com muito luxo nesse fogão, né, Alexandre? Muito. É, afinal ele foi nosso companheiro não durante foi, essa de viagem. Muito. Por isso que tem que cuidar, né, filha? Tá certo, tô enchendo o saco. Eu acho que eu vou ter que ajudar aí, né, Fia? Ah? Eu acho que eu vou ter que ajudar aí, porque tem muita coisa, não tem? Eles já lavaram um monte. É. Tem o sofá, tem a máquina de lavar aqui, que eu vou tirar a água do tanquinho. A baiana que me acordou hoje, viu? Ela foi te acordar? Foi me acordar lá. Pergunta pra não, ela. Mas você não combinou que vinha? Não, combinei, mas é que eu cheguei de viagem ontem, cansadão, dormi, tal, mas tô aqui. Você viaja muito, né? Tava lá pra São Bento do Sapucaí. Uh-huh. Tava bom demais lá. Trouxe queijo, trouxe biscoito, trouxe pé de moleque, pé de moça. Opa, então nós não vamos passar mal. Não, não, não. Porque a baiana não vai cozinhar, eu né? Eu trouxe um aqui, ó. Só pra você ver que é mentira. Uma barra cereal, ó. Opa, de amendoim, ó. Esse aí dá pra... Esse aí, esse é mal meu. Dá pra mim. Esse é meu. Mal dá pra mim. Esse Inácio. É meu, Chico. Legal. Vamos lá. Deixa eu falar com a baiana. Isso, eu disse assim, peraí, Inácio, você vai acordar ou não vai? Já acordou. Então... Alexandrina, e as plantas? Tu vai levar? As plantas, eu vou. Vai caber? Mas se não der pra levar agora... Leva outro dia. Aí eu levo outro dia. Tá bom, pode eu levar alguma coisa é no meu carro É porque de noite também. Eu vou voltar aqui pra pegar o Zulu, que não vai dar pra levar agora. Ah, o Zulu não vai levar agora. Não vai levar agora, porque eu vou... Ah, o Zulu aqui! Ó, o Zulu. Mas eu não vou deixar ele. É que eu tenho que levar no meu colo Nossa Senhora da Aparecida. Hoje, né? É tá. Hoje. Beleza, entendeu? Então. Aí com o Zulu junto do... Não dá pra levar, é, e os Zulus. Escuta, então eu acho que eu vou aposentar a câmera aqui um pouquinho e vou ajudar uh-huh. vocês, tá? Ah, então tá bom. Legal, tá porque bom. Aí a gente vai mais depressa pra roça. Beleza, Chico! Legal! Obrigado, Chico! Vamos aí, que ainda tem trabalho pra carregar as coisas, ó. Vamos lá. E eu tô comendo, tem torresmo aqui, gente, ó. Torresmo? Tem torresmo aqui, ó, que a baiana fez, ó. O rapaz é movido a torresmo, gente.
Muito bom. Muito bom. Nossa, a casa vazia é muito diferente. Aê! Gente, vocês estão dando tchau pra casa, e agora? Estão dando tchau pra casa. E estou levando Nossa Senhora da Aparecida Nossa comigo, Aparecida, porque ela nos ajudou muito. A gente tem que ter muita fé e muita oração que eu fiz. Fiz muita oração, o Divino Pai Eterno, com Maria passa na frente, com Nossa Senhora da Aparecida, e todos eles estão ajudando a gente. E que Deus, assim como Deus abençoou a nós, abençoe a todos que estiver fazendo mudança também. E o que você deseja para essa casa aqui, quem vai comprar? Que seja muito abençoado quem vir morar aqui, porque eu fui muito abençoado aqui dentro. Sou muito abençoada e agradeço. Já mandei o dono dela subir mais degrau, já agradeci e vou continuar rezando para a alma dele. Que ele descanse em paz. Legal. Vamos pra roça então? Agora vamos pra roça. Porque da roça eu vim, pra roça eu vou voltar. Legal. De volta pra sua terra. De volta. Não é da Bahia não, viu, gente? As emoções. Muito, muito bom, muito, muito, muito. Só não pode escorregar aqui e cair. Gente, mas é no alto essa chácara. Eu pensei que era lá embaixo. Ah. É um pouco alto. E aí, pra onde que é? Acho que pode subir por aqui, né? Pode? Pode. Vamos subir por aqui. A casa é aí? É. Você consegue subir, Alexandrina? Consigo. Opa. Aqui tem coisa pra arrumar ainda, mas é... Mas dentro tá arrumado. Aqui. É aqui. Cheguei, Nossa Senhora. Aí, Chico, tem muita coisa ainda pra arrumar aqui, sabe? Ah, mas choveu, acho que não chove, né? Não, não vai chover na minha cabeça. Aqui, ó. Aqui acho que é o quarto. Aqui é a sala, eu acho. Ó. Aqui. E aqui? E outro quarto? A sala é aqui, sei lá? Aqui é a cozinha, Alexandre. A pia ali, ó. É mesmo, né? Que ela tava arrumando a pia. Aqui, mas desistiu. Vai ter uma pia lá fora? Tem outro? Não, vai ter. Ah, não tá pronta ainda. Não, não tá pronta ainda. Aí eu vou pôr Nossa Senhora aqui no cantinho. O que você achou? Aqui não achei ainda. Tá, né? Eu não achei ainda. Não tá com a sua cara, Alexandrina. Não tá com a sua cara ainda. Na hora que tiver com a sua cara, eu vou achar. Legal. Não. Alexandrina, o que você vai fazer agora? Ajudar a turma? Agora eu vou ajudar a turma. Ah, mas tem pia aqui. Tem pia aqui, é. Tem água aí? Tudo funciona? Tem, tudo funciona. Beleza, oh, beleza. Então dá pra cozinhar. Dá pra cozinhar. Tem um fogão de lenha ali? Tem um fogão de lenha ali. A gente tá sem o fogão de lenha. Aí, ó, tem um fogão de lenha aqui, ó, tá vendo? Que era isso que eu mais queria, era um fogão de lenha. E tem. E tem, ó, tá vendo? Legal. Aqui é só arrumar, né, gente? Tá assim, mas vai a gente... Devagar. É, em grão, galinha enche o papo. Legal. O importante é que tem muita coisa na roça. Legal. Então, você vai mostrar essas coisas depois ou agora? É melhor você ajudar a turma a descarregar? É melhor ajudar a turma a descarregar, tá, né? Bom, então vamos ver eles descarregando. Vamos lá. É, você vai dizendo, põe aqui, põe ali, né? É, é. Deixa eu pegar minha boca lá. Essa moendazinha vai ficar, não? Não, isso aqui não. Eles vão levar. Vai. Vou pegar minha boca.
Nossa, Alexandrina, tem muita coisa plantada, né? Muita coisa plantada, menina. Tá no céu agora. Hã? Tá no céu. Ah, é. Olha, muita coisa plantada, né, Chico? Olha que gostoso de plantar. Fazer muita horta aqui. Olha o feijão de corda, Chico. Pois é, já veio com feijão de corda. Já veio com feijão de corda. Tá cheio de tempero aí que eu tô vendo. Pé de jabuticaba. Jabuticaba. Esse daqui é... Esse é acerola. Acerola? É. Ali é ameixa, né? Ali é ameixa, é. Lá embaixo tem fruta do conde. Goiaba tá dando já. Tem laranja? Tem pé de laranja? Ah, tá. Nossa, o goiaba tá carregado ali embaixo. Tem porcão aqui, Chico. Ixi, tem muita coisa. Pé de manga. Pé de conde. Algodão, olha. Algodão, é. É algodão. Quiser fazer, não quiser gastar energia, faz pavio de candeeiro que eu sei fazer, viu, gente? Ah, então eu vou ficar me ensinando. Mas aí tem que queimar o querosene, né? Tem que ter querosene. Mas isso aqui também é um santo remédio, viu? Pra quê, algodão, Alexandre? Pra desinflamar. É? Pra desinflamar. Mas o que? A folha? A folha. Ah. E pra dor de ouvido também. Oi. Jura? Legal. Tem banana lá, tem que tô banana. Vendo. Tem banana. Você vai subir por onde? Pela escada ali? Ou por aqui tem outra entrada? Vamos por aqui, é, tem outra. Olha o feijão de corda, Chico. Mais, né? É. Tem almeirão. Ó, a babosa. Babosa. Isso aqui é almeirão? Isso é almeirão, aquele caipira. Ah, sabe aquele almeirão roxo? Mas esse dá pra comer? Dá. Só que ele tá, esse aqui já tá meio velho, né? Sei, mas sei. Deixa ele dar a flor que ele... Ah. Aí ele dá, mano. Ah, isso aqui é fava? Isso não, é feijão de corda, Alexandrina. É feijão de corda? Olha lá, aqui ó, tá vendo? Ah, é verdade. É de corda, é. É. É de corda. É verdade. Muito pé de limão. Muito pé de limão. Inácio disse que vai fazer muito suco de limão. Vai tomar suco de limão. Eu aqui já tô vendo, ó, que faz um murinho de arrima aqui assim, que fica um espaço grandão. Fazer uma varandona aqui, né? Vai ficar tá cheio, fazendo hein? Falta, é. Lindo, cara. Bom, vou filmar a turma descarregando. Olha o churrasco. É, primeiro que chega. Ah, eu comprei dois frangos assados já. Lá é assim, se a gente corresse o tempo bem, a gente tinha dinheiro. Se fizesse uns 6 meses de seca, já não dava feijão, não dava arroz, não dava nada. Teve uma época, né, plantemos, eu prestei da sogra da minha irmã, uma meia lata de feijão, plantemos. Tava assim, tudo cheio de flor, veio uma chuva de pedra, arrasou com tudo. Aí passamos fome. Passamos fome, porque daí... Vocês comiam o que tinha plantado o ano anterior? Eu, né? Eu media um tantinho de arroz na mão, assim, para cozinhar para as crianças e comi mandioca cozida com sal, para não morrer de fome. É, meu, eu sofri muito na roça. Nossa. Tá certo. Ai, graças a Deus, eu tô aqui. Ô, dona Loretina, a senhora que está vendendo, então, até. Vendeu, né? Já. Para o Valdomiro e para a Alexandrina, né? É. E a senhora falou que está saindo daqui porque. Por causa do problema da doença meu, né? É, nossa, não dá pra ficar longe da não cidade. Não dá pra ficar longe, que eu fui duas vezes, três vezes que eu fui no UPA, essa vizinha levou eu. E a última vez que eu fui lá no UPA, lá, que eu fui sozinho, picaram uma injeção errada em mim, lá, que é injeção morfina em mim, lá, que foi desse tempo pra cá, perdi a saúde. É, tá certo. Ô, dona Loretina, a senhora nasceu onde? Eu nasci aqui, meu pai estava trabalhando de celular quando eu nasci e batizou lá em Garatá. Aqui em São José dos Campos? É, São José dos Campos. Mas não era roça aqui? Não, era, meu pai trabalhava lá, morava lá na Vila Roça, para lá. Tá, e mas aí vocês foram para o Paraná depois? Daí meu pai foi para o Paraná e fiquei 22 anos para lá, depois voltei para cá outra vez. Quantos anos a senhora tinha quando foi para o Paraná? Eu acho que eu tinha 8 anos. 8 anos de idade? É, daí eu casei para lá, casei com 17 anos e vim embora para cá outra vez. Aham. Uhum. E a senhora já tinha ido na escola aqui em São José, não? Nunca fui na escola. Nunca foi na escola? Quando eu morava lá no Sobrado, nunca fui na escola. Meu pai morava lá no Sobrado, até do meu avô Lourenço. Uhum. E eu fiquei 15 dias só na escola, não fui mais. Não foi mais. Mas você aprendeu a ler e escrever, não? Alguma coisa? Eu tô aprendendo devagar. Pouco tá aprendendo? A pouco, né? Uhum. Eu só não sei escrever, mas ler e fazer conta eu sei. Quantos anos a senhora tem, dona Valentina? Tô com 73 anos. 73. 73, fiz agora em junho. Em junho? Sou 8 do 6 de 45. Ô, dona Loretina, quando vocês foram pro Paraná,
Vocês, por que que vocês saíram daqui para o Paraná? Porque seu pai estava empregado, né? Ah, meu pai foi mandado embora de Zelagem, daí não consegui serviço em lugar nenhum. Entrou na Serra do Cavalho também, não parou também. Aí resolveu plantar, ir para o Paraná, plantar as coisas de meia lá. E aí ele pegou um dinheirinho de uma herança aí, foi lá e comprou um terreno lá. Conseguiu comprar, né? É, daí vendeu baratinho para vir embora para cá outra vez. Mas como que era o lugar que vocês moravam? Não, meu pai morava lá na Vila Guarani, quando... Hã? Não, o lugar lá no Paraná. Vicelau Brás e São José do Boa Vista. Tá, mas assim, a casa, vocês tinham casa lá? Meu pai fez casa de sapê. Como que era a casa de sapê? Conta aí. É de barro, é... Fingava morão e ripava com taquara e rebarreava e cobria com sapê. A senhora viu fazer? Ah, nós ajudava a fazer. Ajudava a fazer. Ajudava a fazer. E o sapê tinha bastante lá? Tinha muito sapézeiro lá, nossa. Que agora tá mais difícil de achar, agora, né? Agora é mais difícil, é. Ah, é muito legal lá, nossa. Mas teve que vir embora pra cá, né? Porque a família, meu marido, meus irmãos, ficou tudo desempregado. Lá é assim, 6 meses, corria bem e corria, senão não corria nada. E nós estávamos passando de necessidade lá, daí meu pai falou, vamos embora para lá, para a cidade. Alô. Daí meu marido chegou, trabalhou 7 meses aqui na Cervengue, e meu irmão, os dois irmãos meus, trabalhando na Cervengue, de lá, para o Mar da Vida, meu pai trouxe nós da Peru, com a mudança, com tudo. Uhum. Mas eu quero saber um pouquinho como que era lá, vocês construíram a casa de pau para morar, quantas pessoas era? Ah, era o pai, minha irmã. É bastante, é a família mesmo só. Então tá. Tudo morando pra cá agora também. E quantos cômodos tinha na casa? 4 cômodos. 4 cômodos. É. E tinha o fogão, que jeito era? Fogão de lenha também. Fogão de lenha? É. Que jeito que era o fogão construído de... É, esse fogão que a gente faz aqui mesmo. Mas feito de cimento, não? É de barro. Fazia aquele fogão de barro e banhava, que fazia um buracão assim, socava teipa. Sabe como é que soca a teipa assim? Sei, a socada, né? Aí fazia aquele buracão assim, põe a panela, cozinhar, panelão de ferro. Era um buracão só? Era um buraco só. Um buraco só. Ali, né, fazia café de garapa, beber, cozinhava nhama pra comer, cozinhava chuchu pra comer. Não, era legal, legal. E tinha energia elétrica, não? Não. Não tinha energia elétrica? Não, lá não tinha. Como que alumiava? Lamparina de querosene. Lamparina de querosene. É, e frolete que a gente usava de pilha, né? Era de pilha. É. Mas você estava longe da cidade quanto? Ah, ficava longe. Nossa, ia a pé na cidade, ia 3 horas e meia a pé. 3 horas e meia a pé? É, quando não tinha carroça para levar, aí nós ia a pé. Porque não tinha ônibus, vocês não tinham carro. E quando a gente colhia feijão também, a gente sacava 4, 5, 6 sacos de feijão, botava na carroça e ia. Vendia para o Vicelau Brás. Botava na carroça de quem? A carroça da minha sogra. Da sua sogra. É. Aí, meu sogro era muito da igreja, então eu chegava primeiro sexta-feira do mês, eu apanhava os dois burros na carroça e levava o casal de velho na missa. Uhum. Eles eram irmãos do Coração de Jesus, né? Uhum. E levava. E a senhora, qual religião? Eu sou católica mesmo. Católica. É, não muda a religião, não. A senhora não muda? Não. Uhum. E lá, quando vocês chegaram lá no Paraná, na roça, primeiro vocês construíram a casa, né? É. E aí, tinha mata ou já era formada a roça? Era formado, já era tipo de um pasto, mas só que aí plantava, né? Plantava bico, plantava feijão, plantava arroz. Plantava... Então não foi tão difícil de plantar lá? Não, não foi muito difícil. Mas vocês usavam adubo para plantar, não? Não usava, dava muito bem, não dava não. Dava sem dava. Adubo, sem nada? Na fazenda com o padre Pedro Ani lá, nós plantamos 8 litros de feijão, colhemos 8 sacos de feijão. Foi onde que nós prumemos um pouco a vida, foi lá. Sei. Na Fazenda Progresso, para lá, é. E guardava como esse feijão? Mas batia ele, guardava no saco, quando eu dava um pecinho bom lá no Vicelau Brás, nós levava na carroça para vender. Mas e o rato não tacava? Não. O bicho não pegava não, lá? Não, não tinha? Não, não tinha não. Ô, dona Laurentina, eu sempre pergunto para as pessoas, como que era o banheiro de vocês nessa época? Era lá fora? Era lá fora, era um buraco no chão e cercado de madeira. No escuro tinha que ir, escuro. Na chuva tinha que ir. Tinha que ir na chuva, no escuro. E nessa época, quando ficava doente, o que que vocês faziam lá? A esse tempo todo mundo tinha saúde, graças a Deus tinha saúde. Não ficava não doente? Não ficava doente, não. Ah, eu tava na roça, era divertido, né? Era divertido. Tem que ter saúde, né? Aqui agora aqui que, sei lá, aqui que a gente, quando também fica ficando velho, vai diferenciando a saúde da gente, né? É. Mas e lá, assim, qual que era o seu serviço, assim? Aí eu ficava mais na casa que na roça, né? Pouco eu trabalhava na roça, porque eu tinha que fazer comida. Soltava. Ajudava a mãe, então, não? Ajudava, socava arroz no pilão. Soltava, todo dia tinha que socar um pouquinho de arroz? Socava arroz no pilão, criava galinha, engordava porco. Lavar roupa? Lavar roupa no ribeirão. Ribeirão. Era assim. É. Mas escuta, tio, o sabão era comprado ou sua mãe? Sabão de cinza que nós fazia, de soda e de quadra de cinza. Vocês misturavam de quadra com a soda? É, misturava. E a gordura? É.
E criava o porco e galinha, disse, você estava falando. Criava porco, galinha, pato. Nossa, era tão legal. E, mas... e que jeito vocês guardavam carne, por exemplo? Nós guardávamos num latão desse de punhadeite. Sei, com gordura. Com gordura, misturado com tudo. E usando a medida... E não fazia mal pra gente. Podia esquentar aquela panela de carne cozida, costela, essas coisas. Não fazia mal. Não fazia agora mal. Aqui a gente compra essas coisas aí, faz mal pra gente, né? Não é? E o tempo que a senhora passou aqui, dona Laurentina, como é que foi? Aqui? É, a senhora plantava, porque eu tô vendo que tem muita coisa. Plantava, né? Muita coisa aqui, plantava, capinava aqui, é assim, você vai. Essas frutas foi a senhora que plantou tudo? Tudo eu que plantei, esses pés de mão, tudo eu que plantei. Esses pés de manga, tudo eu que plantei. E assim, como que é que estava aqui quando a senhora chegou para morar aqui? Aqui quando nós compramos uma chácara aqui, era que era um gordureiro e sapezeiro. Ah, gordureiro e sapezeiro. É, aqui tinha até a panelada que é o meu sobrinho invadiu aqui para construir. Uhum. Daí aí o dono do terreno deu em cima. Aí nós compramos o terreno aqui e fizemos, foi mesmo fazendo. Foi fazendo. É, vocês mesmo foram construindo? Nós mesmo, eu mesmo ajudei a construir essas casas. Eu vi que a senhora plantou uma mandioca, um milho. É. Aqui até a terra não é muito ruim não, né? Não, aqui é gostoso aqui. É. Esses pés de eu que plantei, esses pés de mão tudo que já plantei. Tudo fui eu que plantei. Mudinho pequenininho, assim que a minha irmã morava ali nessa chácara do lado. Aí eu pegava a muda lá e plantava. Uhum. Plantava pé de mão, plantava manga. E a vizinhança aqui, como que é? Tá tudo legal. Tudo gente boa? São tudo legal. É sossegado? É silêncio? Sossegado, porque faz mais de ano que eu tô pra lá, ninguém mexe aqui. Não, mas eu falo de silêncio, de barulho. Silêncio, não tem barulho, não. Não? Não. Ah, a senhora já está um ano que a senhora saiu? Faz mais de ano que eu só fui embora por causa do problema. Ah, e a casa mesmo. Ficou vazia. Ficou vazia aqui, mas ninguém mexe aqui. Que bom, né? Que legal. Aqui é uma... Eu não sabia que era no lugar. Tem uma vista bonita daqui, né? E aqui não é ar de risco. Aqui não. Não é ar de risco. Então não tem problema. Lugar que é ar de risco, ele não deixa construir mesmo. Não deixa construir. Não, aqui não é ar de risco. Não, aqui é plano quase, é. Bem plano, é. É. E lá na cidade, como que a senhora vai fazer? O que a senhora faz? Porque aqui a senhora mexia na terra. Eu fico mais em casa, lá porque o médico mandou fazer repouso, né? Fazer mandou fazer repouso? Não, mas caminhada é bom, né? Tem que fazer também. Tem que fazer. Eu tô esperando pro Massa Tuntur mesmo, pra depois ir fazer caminhada. Aqui mora muito bem, muito meus parentes. A maioria de morador aqui é dos parentes aí. Ah, é? Parente aquela seu? Casa da minha prima que mora lá. Uhum. Aqui embaixo tem a prima que mora também. Aquele bar que tem lá na frente do Líbio, o primo também. Uhum. Muito conhecido aqui. Legal. Conhecido aí. E legal. Remédio? A senhora planta algum remédio aqui? Plantava? Aqui não. Plantou? Aqui só plantei barbosa. Só. É, eu vi a babosa. Tem o poejinho só que eu plantei. Né? Tem esse tempero aqui que é alfavaca, né? O poejo a senhora plantou também? Plantei poejo também, mas... Mas a senhora usa o poejo para quê? Pra alguma coisa? Eu faço chá, né? Chá para dormir, para tomar é bom. É, e a erva cidreira a senhora plantou? Erva cidreira eu plantei muito, mas morreu. Morreu? Morreu, as mudas morreu. Aham, mas tem aquele capim, como fala? Citronela, tem muito, né? Tem citronela e tem piracá, né? Piracá, é verdade. Piracá é bom para tomar, nossa, remédio. O que a senhora usa o piracá? Conte. O piracá é bom para tomar para tirar dor do corpo, né? Tirador. É. Mas é dor de osso ou dor qualquer dor? Dor do estômago, que entende? Qualquer dor. É. Aquela ali, arnica, ó. Que é a qual branca, arnica? Lá, arnica. Vamos... Qual? Florzinha branca, só fala? É arnica. Aqui é um remédio. Ah, já sei, esse aqui. Esse aqui é arnica, é. Ah, eu conheço essa aqui. Ela tem um cheirinho gostoso, né? Ah, tá vendo? Só falou que não tinha remédio aqui, tá tendo vários já. Aqui, esse aqui é poejo que eu plantei aqui, ó. O poejo, cadê? É, aqui, ó. Ah, tá lá escondido. Escondidinho, né? Que tá cheio de mato. Coitado do poejo. Ah, tá ali, nossa senhora. É, nasceu os pezinhos de favaca aqui. Ah, mas ela tem na casa dela, ela vai trazer. A Alexandrina tem. Legal. O broto da abóbora a senhora usa pra alguma coisa quando tá com... Não, quando tem bastante cambuquia, a gente come com fubá. Ah, broto da abóbora, é. É, cambuquia, né? Assim eu falo. Eu falei errado, eu falei, é o broto da goiaba que eu tava pensando. É. Que às vezes que o broto da goiaba também é bom tomar também. Com intestino solto, né? É. Ah, mais arnica, mais arnica, é. É, tem muita arnica aqui. A senhora toma esse arnica de vez em quando? De vez em quando põe no álcool, né? Pra apanhar em dor, passar em dor, né? Pra passar em dor, é, com o lugar que bateu, assim, né? É. Nossa, é mesmo, tem bastante arnica mesmo. Esse pé de ameixa já deu? Ah, faz muitos anos que ele tá dando já. Tá dando já.
Tem um tempo que dá, os passarinhos aproveitam, comem bastante, né? Jacu vem aqui também? Jacu, tucano, vem muito passarinho. Tem outros bichos aqui, tipo lagarto, vem aqui também? Vem também comer ovo. Vem comer ovo das galinhas? A senhora criou galinha aqui? Eu criei muita galinha aqui, mas daí eu fui se acabando, porque é difícil comprar milho, a gente não tem carro, é difícil trazer saco de milho lá debaixo aqui, né? Legal. Aquilo ali é abacaxi, né? Tem bastante abacaxi aqui. Tem abacaxi, tem. Legal. Já deu abacaxi aqui, não? Já deu, bastante já. Uhum. Olha, isso aqui é bom espalhar na terra, né? Essas cinzas aí. É. Isso é bom. E tem um pezinho de abóbora aqui. É. Legal. Ô, dona Laurentina, minha bateria tá acabando. É. Eu vou ali trocar ali em cima, depois a gente conversa mais. Tá, tá bom? Eu vou ver se eu acho lá. Vou lá ver, vou lá ver. Cura cirrosa, cura... Ó, encosta aí que eles estão vindo com a mesa. Enquanto eles passam com a mesa, aí só senhora encosta. Só acabar de dar um talento, né? Logo galinheirinho aqui. Esse aqui o senhor conhece? Qual? Qual remédio aí? Transage. Ah, transage, ah, então. Esse aqui é do macho. Esse é do macho. É, o transage, redondinho é fêmea. É fêmea. Aqui é o remédio que faz pro senhor. Qual que... Ah, esse aqui é saião? Não sei que é o nome dele. Fortuna, saião? Então, é um remédio aí pra coisar urso de estômago. Esse é pra urso de estômago também, né? Cura também. E a transage charosa pra quê, dona Lúcia? Transage é tibió também, é bom pra infecção também. Bom pra infecção. Aqui... E o picão? Aqui tem picão. Picão também é bom pra curar anemia. Anemia? É aquele amarelão que terícia, não é bom? É bom pra tomar uns 3 meses, cura anemia. Cura anemia. E esse aqui, o senhor conhece também, o que é? O qual? Ah, só falou que não tinha remédio, hein? Imagina se tivesse. Eu não lembro, esqueci de avisar. Aqui, ó. A folha da mora? Ah, o algodão. Esse aqui também é bom. Pra que a senhora usa o algodão? Esse aqui é pra fricção também. Trançagem com chá. Fazer o chá de folha de algodão com trançagem. É bom. Aí não cozinha. Aí só uma seta assim, bota na caneca e vai a água fervida por cima. Remédio nunca diz cozinha. Aí só ferve a água por cima. Não esse cozinha? Aqui é, por fricção. Tá certo. E a folha da moreira, a senhora já sabe? A folha da moreira baixa pressão. Baixa pressão? É, vamos pôr essa pressão. Chuchu também baixa pressão, né? É, pra pôr pressão também. E o alho, usa pra alguma coisa? O alho é bom pra cãibra da perna. Cãibra? É. Olha só. Pega um dente de alho e bota na água, vai bebendo ele, cura a cãibra da perna. Cãibra da perna, é. Olha só. Esse aqui também é um remedião. Meu genro falou. Qual que é esse aqui? Meu genro falou o nome do seu remédio, mas eu esqueço. Qual será esse remédio? Esse aqui, o pernilongo morde ele lá, ele põe no meio do álcool pra curtir, passa, sai na hora. Aham. Coceira. Coceira. Eu não sei o nome dele. Tá. O povo que vai assistir o vídeo, ele sabe. É, esse aqui é um remedião. Aí descobre qual que é, né? É. E pra verme, a senhora não usava alguma coisa? Não, pra verme não. Não? Não sei. Hortelã, erva de Santa Maria, não usava? Hortelã é bom pra tomar pra calmar, né? Calmar. Tá certo. Vai olhando, vai descobrindo, né? É. Ah, outra aqui, ó, outra... Esse aqui o senhor conhece? O qual? Esse aí é o sete sangria? É. Esse aí é bom pra afinar o sangue também. Pra afinar o sangue? É. Meu cunhado tava com colesterol alto, daí ele começou a tomar o chá uns 3 meses. Daí voltou no médico, o médico falou, o que o senhor faz aqui que baixou o colesterol, sabe? Afinou o sangue, e é esse aqui que sete sangria. É. Só que tem que tomar uns 3 meses, tudo que deixar, né? Uhum. Tomar todo dia, uns 3 meses por dia, mas tomar uns 3 meses, carreado. Tá certo. E folha de maracujá, já tomou pra chá também? É bom também, pra calmar. Calmante, né? É. É a fruta e a folha, né? É. Tem bastante coisa. Esse aqui é a arnica, outra, esse pé tá bonito aqui, ó. Muita arnica, nossa. Arnica é massa aqui. É. Sete sangria, amigo. Então. Legal. Eu vou socorrer a Alexandrina, que eu acho que ela está precisando de alguma coisa lá. Obrigado, viu, dona Antônia? Moço, você não quer um pedaço de frango? Não, eu já comi já, só pensando o quê? Olha. Você está comendo, Alexandrina? Eu estou comendo. Frango assado? Eu estou comendo frango. Tem refrigerante? Não, tem suco de limão. E eu não compro refrigerante. Você não trouxe? Filho. Claro que não, está cheio de limão. Aí você vai botar refrigerante na roda? Se eu soubesse, eu tinha comprado uma Coca-Cola. Ah, não. Cara. Refrigerante é coisa para bichona, rapaz. Isso é bobo. Valdomiro, por favor. O Congresso está votando lei sobre isso mesmo. É? Exatamente, é. Ah, que pena que eu não sou deputado. A senhora conhece coentro japonês? Não. Coentro japonês? Opa! Japonês, é. Ah, era esse aí que eu ia dar para você, coentro. Alexandrina. Aí, esse é mesmo aqui. É esse coentro cheiroso. Que eu ia dar. Olha, olha que gostoso, olha. Sente o cheiro dele, sente o cheiro, ó. Ué,
Esse que eu ia dar. Mesmo? Eu ia dar, não precisa mais, já tem na sua casa. Que delícia. Coentro japonês. Aqui tem um monte de coisinha, né, Jandira? Olha, é que a gente, eu cozinho pro YouTube. Esse aqui é baixinho? É, a gente faz vídeo pro YouTube. Aqui, eu e ele. De receita? Uhum. É mesmo? É. Receita e palhaçada. Baixinho. O bálsamo, né? É. Já tem bem remédio. Eu já corri com ela aí, Alexandrina. Ela já me mostrou. Lá naquele pé ali é safrão. Ah, tem safrão ali? Qual que é? Ah, tô vendo. Lá embaixo, no meio da sombra ali. Ali, no meio da nada. No meio da sombra. Aonde? Depois a gente desce lá, eu te mostro. Ou senão ela vai descer agora, ela gosta de mostrar. Olha. É esse coentro aí, Alexandrina. Não sabia não, nunca tinha visto. Esse aqui é Guiné. É Guiné, ah. Eu conheço. Esse aqui é safrão. Por que a senhora usava Guiné ou usa? Põe na pinga, bebê. Põe na pinga pra beber? Ela quer tomar uma, ela gostava de tomar uma pinguinha. Olha lá no safrão ali, olha lá. O que? Qual que é o safrão? Safrão, aquele ali, olha lá. Aquele ali também é, não é? É, aquele ali e esse aqui. O que é? Safrão, olha. Aquele é safrão ali, ó. Aqui, essa folha larga aí, gente. Essa, essa folha larga aí? É. É. Esse pé laranja aqui é laranja azedo. O açafrão serve pra pôr em comida. É. Serve, mas é a raiz que põe. Ah, é a raiz. É, é a raiz. Rala ele, vai ralando aí no ralinho e vai põe ele ficar amarelinha, massa. Ah, a que comida. Da hora. Tá vendo? Aí, Alexandre, já pegou um negócio, um bonde andando, né? Já. Tem muita coisa. Ah, esse ele pé de mão que se for cortar, ele sacote e ganha aqui também. É. Não, não vou cortar ele não. Eu não corto pé de limão. Não. Muita coisa ele pensava aqui. Dá dó. Dá mesmo. O dia tão. A dona Laurentina já me mostrou um monte de coisa aqui, Alexandrina. Ah, é? É. Olha a venca. É. A venca é remédio aqui, também, né? Olha lá, olha o punhaço. Olha aqui, gente, ó. Frango assado, ó. Na mão, hein? Ó, você merece hoje, viu, Inácio? Só que você tá me devendo a Coca-Cola, viu, Chico? Eu? É, você não trouxe a Coca-Cola. Mas tá bom. Eu dou uma cola pra você. Eu tenho uma cola Tenaz ali no carro, se você quiser. A Coca eu não mexo com isso, filho. Esse aqui não é bom também, mas... Qual, qual? Esse daqui que o senhor trouxe. Ah, é aquele que eu não sabia, não sabia o nome, né? Eu já vi essa planta, mas não sei o que é. Eu já sabe o nome dele, mas não sei falar. Agora não lembro. A senhora plantou o... Não, nasceu aí. O... Nasceu, a Benca? É, nasceu aí. A Benca nasce sozinha, né? É. Que da hora. E essa batata doce aqui, dona Valentina, qual que é? Essa aí eu não sei, essa aí é... É da roxa, é da branca? Essa é da roxa, hein? Parece da roxa. Isso é batata doce? Essa aqui é amendoim. Esse aqui é, ó, aqui, esse aqui, ó. Esse aqui é amendoim. Olha, tá parecendo um fuga de batata. Isso aqui é amendoim de verdade ou é a grama? É amendoim? Não, é só esse aqui. Então, mas é o... É de verdade? É. É quebra-pedra. Esse aqui é o quebra-pedra. E esse amendoim aqui é o amendoim de verdade? É, amendoim de verdade. Esse aqui que é o quebra-pedra, ó, Chico. Não é a grama, é? Misericórdia. Esse aqui que é o quebra-pedra, tá quebrando o fígado. Chega aqui junto comigo. Ele daí tá quebrando o fígado. Não é feito pelo Inácio, mas tá bom, né? Eu comprei onde você falou lá pra comprar. Lá no Avícola do Bolinha. Avícola do Bolinha. É isso aí. Região Norte de São José dos Campos. Melhor frango assado que tem esse aqui. Apesar que eu como que parecer, né? Ah, é? É, comigo não tem essa não. Entendi. Tá. Vai que vai. Aí, dona Laurentina. Vambora. Esse é o primeiro frango ainda? É. Mas tem arroz, tem nada. Sem farinha. Mas você não trouxe farinha, Alexandrina, pra comer? Não tá podendo comer farinha, não. Eu não tô podendo comer farinha. Eu agora vou manter minha beleza aqui. Não vou comer farinha de mandioca. Aqui, ó. Que chique. Vai... Tem arroz aqui, arroz vai comer aqui, com frango. Só que não sabe onde tá o garfo, né? É, tá, e agora? Sacola. Aí não tem jeito. Aí come de mão. É, você não come de mão, filha. Tá cheio. Tchau, obrigado. Bernardo. Deus. Fernando, não. É o Bernardo, eu falei. Tchau. Valeu. Tamo indo. Boa pessoal, viagem. Tudo de bom pra vocês aí, hein? Acessa aí, ó. Mudança da Alexandrina. Beleza? Não, mas quem estiver assistindo já tá no Mudança da Alexandrina. Tá. Tchau. Falou, Mário. Tchau. Obrigado. Valeu. Chico, tudo de bom. Deus abençoe. Tem muita coisa até que a gente próxima. Fazer. Vem fazer receita. Obrigado, aqui. Você vem fazer receita aqui. Eu venho pra cozinhar aqui nesse fogão a lenha aqui, gente. Ó, já tá, você já mostrou aqui. É, já, ó. Já mostrou. Já é esse aqui que nós vamos... É a próxima vítima aqui, ó. A próxima. Esse aqui, ó. Beleza? Tudo de bom. Deus abençoe. Sucesso. Amém, Inácio. Tô comendo, gente. Eu tô comendo frango. Como na sua casa. Como na sua casa. Frango assado de vitrine. De vitrine. E no meio da bagunça. No meio da bagunça. Uma bagunça abençoada por Deus. Muito bem.
Valdomiro, vê se a sua esposa tá segura lá, vai. Tá balançando, mas não é tudo que balança que cai. Não, pode sentar que aguenta. Não é tudo que eu acho que aguenta também. Se aguenta o Valdomiro, então aguenta ele. Agora o Valdomiro, mas você já não... Aqui é tudo rústico, reforçado. Aqui nem... é tudo rústico. Que nem o casal que veio habitar. Aqui... reforçado igual o casal. Casal. Reforçado. Aqui é tudo russo e reforçado, rústico. Né? Rústico. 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 É rústico. Ô, gente, olha, a gente já tá aqui porque aqui chama o Cantinho do Céu. Já tem nome. Já tem nome. O Cantinho do Céu. Aqui vai ser o Cantinho do Céu, Valdomiro. Vamos fazer muita receita pro YouTube. Muita. Se Deus quiser. Só receita. Ah, tem até um pé de maracujá ali, ó. Tem de maracujá, sim. É. Se o Valdomiro estiver muito nervoso, você faz um chazão pra ele. Nossa, é verdade. Não. Daí, se eu tomar um chá de maracujá, nervoso... eu pego na enxada, enquanto não acabar a gasolina, eu não paro de capinar. É isso aí. Se o Valdomiro estiver nervoso, tem muita vara aqui pra... Mas não tem de marmelo. Não, tem de... Como é que é o nome disso aqui? Amora. Tem de amora. Amora. Tem de amora. Goiaba, goiaba. É uma vara. Arame farpado, tem bastante. Tem tudo. Ô moçado, vamos falar, vamos cair na real. Vai. Vamos. Então, Valdomiro, quantos metros quadrados tem aqui esse lugar? Então, cara, segundo o documento dele que eu li lá, é 1.140 metros. 1.140. É uma área boa, né? Dá pra fazer muita coisa. É. Tá cercadinho. Tem que trabalhar bastante pra manter limpo. Uhum. É. Tá tudo cercadinho, bonitinho. Mas você pode cercar umas galinhas. Não aqui? É uma cerca assim. Nossa, é o muro do Saddam Hussein, não é? Mas. Do bom, Trump é, também não é. Não é também não. Legal. Então, aí a primeira coisa que vocês vão fazer? Vocês vão descansar ou vocês vão botar a mão na massa já hoje? Não, porque... a gente vai pôr não, a mão na massa. A gente vai organizar dentro de casa, né? As coisas que a gente trouxe, que a gente mudança já viu, né? Uhum. Organizar com muita calma. Como diz que tem muita atrás? Depois capinar. Calma, Alexandre. Depois capinar em volta da casa primeiro. E capinar, dar uma capinada legal. E já cultivar a terra pra começar a produzir, né? Legal. É porque tá molhadinha, gente. Se não plantar, não dá, né? Tá certo. Legal, gente. Então, vocês têm algum recado pra dar pra turma lá do YouTube, não? Porque olha, eu vou falar pra vocês, eles estão super curiosos, super ansiosos pra conhecer o lugar. Será que a gente não podia mostrar pra eles assim? Sabe? Vamos mostrar. Vocês querem mostrar a primeira casa ou primeiro lá fora? Vamos mostrar. Ah, Chico, você que sabe. Mas... vamos mostrar, mas aqui tá cheio de tralha. Tá aqui cheio... tem muita bagunça. Você tem muita tralha, né, Alexandrina? Por amor de Deus. Diz o Chico. Mas, Chico... muita tralha e duas malas. É, e dois malas. É porque... um sem alça e o outro não tem nem alça, nem tampa. O outro só tem barriga. Barriga. Ei, é que a gente... essas coisas tudo a gente vai precisar. Eu entendi. Tem muita coisa aqui, sem... olha lá, bem-vinda. Quantos quartos tem aqui, gente? Aqui tem dois. Dois quartos. É. Mas tem uma cozinha legal e tem uma sala legal. E tem uma sala legal, uhum. É. Ah, a casa é confortável. Para duas pessoas, sim. Uhum. Se vier mais pessoas, e se não se importar de ficar um pouquinho mais apertado, que eu falo... cabe também. Eu falo assim, não, mais 10 pessoas. É. Dá para ficar tranquilo. Aqui, se bater uma laje, também fica bom também. É, fica bom, é. Tá bom, é. Aqui se come, tem que dar uma cozinhão aqui. Se Deus quiser. Eu vou embora lá. Então, tchau pro senhor. Vai. Muito prazer, dona Loretina. Tchau, dona Loretina. Aquela mesinha, a senhora vai ficar com ele, né? Não vai queimar não, né? Não, se quiser, eu não queria. Se for jogar fogo, queimar, jogar fora, joga ali pra baixo, tá. O jogador pega. Ah, tá bem. Aquele serve pra fazer um verde pinto, ó. Ah, tá bom. Tchau. Então tchau. Que Deus abençoe a senhora. Alguma coisa, não, tá? Imagina. Quando a senhora quiser vir tomar café aqui, daí a senhora dela, vem. Eu vou lá na casa dela comer alguma coisa. Primeiro vim embora. Gente. Tchau. Aí quando a senhora quiser viu? Vir pra cá, daí a senhora vem tá tomar bom, café aqui sim, com a gente. Vem, tá bom? Tá. Obrigado a senhora ter guardado pra Alexandrina e pro Valdomiro esse lugar, é, viu? É, Deus abençoe. Se Deus quiser, ela vai ser feliz aqui. Muito, já tá muito. Eu fiquei 17 anos aqui, ó. Eu só sinto por causa do problema de idade mesmo e saúde mesmo. É que se, eu até falei que se não vendesse a minha janela, eu ia voltar a morar aqui no outro vez. É mesmo? Mas daí a Dona Baiana, põe na mão da Dona Baiana, vai cutuco daqui, cutuco dali, cutuco daqui, deu certo. Mas os outros, tudo que veio aqui, olha aqui, 5 compradores, tudo desfeito no meu lugar. Botava desfeito. É. Olha aquele lugar, acho que é longe, lugar, acho que achar que não está muito mal fechado, porque não sei o que. Eu falei, eu morei 17 anos aqui, ninguém mexeu comigo aqui. Então. Eu já fiquei com depressão aqui nesse lugar aqui, muito tempo. Uhum. Porque o Marcelo ficava cuidando do pai dele, na irmã dele que vivia dentro. Mas da parte eu fiquei sozinha aqui. Uhum. Esse aqui, ó, ajudava a encher, põe a massa aqui, subir na escada, baixo de encher. Ah, e essa casa aqui eu ajudei a fazer tudinho.
Sei, sei. Aquela de lá, essa aqui. Viu o exemplo, mim? Alexandrina? Viu o exemplo? Hoje, se for para ajudar o trabalho de pedreiro, né, ainda trabalha ainda, mas a torcida tontura que fica com a gente. É, cuidado para que ela não caia. Obrigado, dona. Só não cair aí. Cuidado para que ela não caia. Deixa o caldinho que tá vendo lá. Ah, tá. Legal. Obrigado. Bom, Alexandre, eu vi que você tá com vergonha de mostrar a casa, porque tá bagunçada, né? É porque você está cheio de tralha. Mas eu vou mostrar. Feliz aí, viu? Oi? Deus que ajude, só que você é feliz aí. Amém. Amém, amém. Amém. A mãe que quiser ir lá em casa. Ah, tá. O esposo já sabe onde que é. Sim, tá bem, sim. Tá bom, obrigado. Aí eles põem água de segunda e quinta. Ah, tá. Bom, tá bem. Você já sabia o negócio da água? Segunda e quinta. Segunda e quinta. Sim. Mas tem que ter gente em casa, então, né? É. Não. E a água é essa aqui que fica nesses três... É. Não, eles ligam lá no portão o cano. Ah, tubulação. Jura? Aí eles ficam olhando e encheu. Avisa. O ladrão começou a cair a água. Ah. Ele já fecha lá e vai embora. Não precisa nem falar com a gente. Cada uma dessa aí dá o quê? Uns 1000 litros? Mais. É. Dá mais? Mas tem, quando seca, tem que lavar as caixas. Não, sei. Menos. Então tem que economizar água, né, moçadinha? Eu não gasto muito, não sou de gastar muita água, não. Não, né? Você lava, só lava tudo que você vai mexer, né? É, não, tipo assim, quando eu lavo roupa, eu aproveito a roupa, a água da máquina, uhum. E jogo aqui e lavo tudo. Já lava o chão, né? Já lava o chão. Legal. É. Então vou mostrar lá fora, porque vamos aqui dentro... Vamos mostrar. Vamos mostrar dentro, vai. Traga a mão. Bom, aqui é o fogão de lenha, deixa eu dizer, aqui é o armário da Austrália. Aqui o fogão de lenha. Tá, o fogão de lenha, eu filmei, vou dormir. Já ficou, ah, já filmou já? Já filmei o fogão de lenha. É, também tá acabadinho, mas vou dormir, vai dar um talento. Vai. Olha lá, não para de falar. E aqui, Alexandre, o que vai ser? Aqui vai ser a cozinha. Aqui é a cozinha? Gostei do tamanho da sua cozinha. Então, aqui vai ser a cozinha. Aham. E aqui vai ser a sala. Uhum. A sala que você vai conversar com os padres à noite. Pois é. E aqui é o banheiro e aqui tem esse cantinho aqui, ó. O banheiro pode mostrar, não? Pode. Olha, pode. O banheiro lindo. Não tá. Depois eu vou arrumar direito, se Deus quiser. Depois, gente, eu vou arrumar direito. É, vamos mostrar como também. Era. Pra é, mostrar como era. Do que a Alexandrina é capaz, né? Eu sou capaz de tudo. É, eu sou capaz de tudo. Não gosto de muito luxo. É. Então aqui tá um cantinho do céu aqui pra mim. Mas olha que legal. Aqui tem forro, tem laje, gente. Aqui tem laje, ó. É, aqui tem laje. Não vai cair cupim na minha cabeça. Ufa! Já vamos sair por lá, não? O que que é ali? Cozinha? O outro quarto lá. Ah, tem mais um quarto, é. Tem mais um quarto. Ah, é o quarto do casal. É. Ah, tem mais esse quarto. Ah, eu gostei. Oh, que quarto grande. Olha que grande. Nossa, gente. Mãe do céu. Olha. Gente, dá até eco eu aqui. Eu sonhava ter um quarto desse grande. Você sonhava com um quarto sonhava. Desse? Sonhava. Toda vida eu gostei de quarto assim grande. Esse tambor aqui é para... Esse tambor é para fazer batucada. Ai, ai. Vamos por aqui agora. Vamos por aqui. E aqui? Bom, aqui é, é a outra porta que dá na cozinha. É a outra de novo, porta, né? Que dá na cozinha. Aqui, o que também tem aqui é porta. E aqui sai no quintal. E aqui sai no quintal, é. Certo. Quintal que é uma roça. Mas legal. Cadê o Valdomiro? O Valdomiro, ele foi conversar com a mulher lá. Ah, oh, Alexandrina, você conhece isso aqui? A dona Laurentina falou que isso aqui é um tipo de arnica. Ah, é? Esse aqui. Cheire pra você ver, assim. Pega uma folha. E cheira pra você ver, olha. Você nunca mais vai esquecer. Mesmo? Isso aí é pra quando bate... Ah, a gente se machuca? Quando se machuca, mas quando bate como por dentro, sabe? Ah, tá. Pra arrumar por dentro. Então, mas daí toma chá? Toma chá, aí não passa sabia. Também. Nunca sabia. Nunca sabia. Ela falou que era o cidreiro, não pegou? Aqui, pegou, ó. Pegou. Tem aqui, sim. E isso aqui é o quê? Isso aqui é aquele almeirão caipira, aquele almeirão roxo. Ah. Ele não tá amarga, não. Ele é amargo, é. Mas se você faz refogado, ele é uma delícia. Nossa, gostei do cheiro desse negócio. Não é gostoso esse aí cheiro? Aí esse daí faz o chá e toma. Chá e toma, é isso. Aquele aí. Aquele lá. Ou a arnica, é. Arnica. O arnica faz o chá e toma. Isso, é. Nunca tinha visto dessas aqui. Ok, aqui tem um corredor. Aqui tem um corredor. Que dá pra fazer até pra alguma fazer coisa, um né? Muro aqui depois. Você quer fazer muro? Aí eu quero. É. Eu quero. Se Deus quiser, eu vou fazer. Cuidado pra não cair aqui. Eu? Você tá falando isso pra mim ou pra você? Pra nós dois. Pra nós dois? É, se eu cair, eu caio em cima de você, né? É, senão... Senão só o pó de nós dois. Ó. Você falou que isso aqui é feijão de corda, isso aqui é andu. Não.
Não, andu não é, Alexandre. Não, desculpa. Andu não. Você acha que isso não, é... Não, eu acho que fava. Isso aqui é fava. Não sei, tem que dar o negócio primeiro pra gente ver. O que é isso aqui? Esse aqui? Não, esse aqui eu acho que é massa. Não, esse aqui é vassourinha. É. Esse aqui é um tipo de vassoura. Isso é pé de mexerica, tem cara. Vê isso se não tem é, cheiro. Isso aqui é... Picão. Picão. Isso aqui é picão. É, isso aqui é picão. Legal. Aqui é cana. A cana que o Valdomiro falou que vai tirar tudo, que ele vai botar as dele. Ó, Alexandre, eu vou te explicar. Isso aqui é a flor desse almeirão caipira que tem, ah, tá vendo? Ah, tá, tô. Então, tô. Quando... Então, isso aqui deixe não é feijão de corda, não. Não sei, Alexandre. Não, eu só sei quando der a vaga. Feijão de corda é esse, ó. Esse que é feijão de corda. Eu só sei quando mas dá a vagem. Aqui tá parecendo... Tomara que seja fava, né? É, tá parecendo fava. A gente podia ter perguntado pros donos, né? É. E aí, você vai deixar essas plantas tudo aí, né? Por enquanto. Por enquanto eu vou deixar tudo aí. É, porque isso aí vai produzir, né? Vai. Eu vou deixar eu ver o resultado dela. Certo. Que é pra ela produzir. Aham. Uhum. É. O milho tá feinho, mas é por causa da sombra dessas árvores aqui. Mas o milho já deu, né, filha? O milho tá seco. É, eu acho que sim também. Já deu. Você acha? Eu tenho certeza. É. Ó o feijão de corda. Então, Alexandrina, tem muita goiaba. Eu acho que... Um doce de goiaba pode ser a primeira... Esse daqui é... O que é? Ah, inhame. É inhame? É inhame japonês. Inhame, mas esse inhame aí come? Come, come. Ah, tá. Come sim, é. Ah, tá. Ô, Domiro, estamos sentindo sua falta aqui. Oba. Nós já estamos decidindo o que, que vai ser, onde? Eu já tô. Você tem que participar aqui. Desculpa, Chico, é que eu tô... Você foi atender a vizinha, né? Eu não caiu minha ficha ainda, tá nesse lugar aqui ainda, não. Pois é, isso que... Você sabe que a minha também não caiu? Porque assim, não, até a semana passada eu tava falando, putz, como tá enrolado esse negócio que nunca sai, que nunca sai. E hoje, faz uma semana nós já estamos aqui, mas gente. Mas eu pedi muito pra Maria passar na frente, pedi pra Nossa Senhora da Aparecida, o Divino Pai Eterno. E quando a gente pede com muita fé, aí eles ajudam a gente. Já pedi, mas também agradeci. Sua fé é grande, viu, Alexandre? Minha fé é muito grande. É, eu tô eu até, tenho muita fé em Deus. Eu tô até com dó dessa Maria passar na frente. Coitadinha, ela sofreu tanto, coitadinha, com a Alexandrina. Valdomiro, a água tanto, tá ligada tanto. Lá, ó, tá derramando. Fia, é o ladrão que já começou a cair água lá. Ah, não, é porque ele ligou a bomba, né? Eu já desliguei pra garantir a caixa d'água cheia em cima. Ah, ah tá. Pra não faltar de noite na hora que entendeu? Você tá aqui. Mas ele liga aqui, ó, que dia é hoje? Não, não. Eu liguei. Ah, tá. Caiu lá, é sinal que a caixa lá em cima tá cheia. Ah. Só que é o seguinte, ela não cai fora da ela... caixa. Ela caixa, cai retornando pra dentro da caixa de novo. Ah, tá. Pra não desperdiçar desperdício d'água. Legal. Valdomiro, nós estamos comentando se vai tirar alguma coisa, não vai tirar. Você estava falando que vai tirar as canas, né, só. Porque o resto, acho que... A cana, Chico, ela não é muito boa qualidade, não. Entendi. Né? E outra coisa, eu também tenho muito pé de limão aqui. Ah. Eu acho que é bobeira, muito pé de limão. Porque desafoga um pouco. Mas, Valdomiro, você vai usar esse lugar que tinha o pé de limão para plantar o quê? Fala a verdade para mim. É, mas que desafoga um pouco, né? Pra plantar. Tem muito pé de limão. Milho, pra plantar. Feijão. Porque aonde tem muita sombra, entendeu? É. Não produz. Pra plantar mandioca. Olha pra você ver o pé de cara. De, é caramba, aquilo é inhame. Eu chamo de inhame, é. Ó, é, ele tá aqui. Na sombra. Se ele tivesse no sol, se não fosse o pé de limão, o que aconteceria? Ele tava mais bonito. Pode ser, é. Entendeu? É que eu tenho uma dó de tirar pé de limão. Cara. Não, eu também tenho, vou só falar que eu tenho muito. Você. É, tá bom. Não, eu tenho muito. Mas vou pensar nisso, não é que tudo é bom fazer porque isso. Assim, no lugar do pé de limão você pode plantar um maracujá, você pode plantar alguma coisa embaixo para ele trepar. Serve como trepadeira, exatamente. Planta um pé de fava, planta feijão de corda, que aí ele serve de apoio, você não precisa nem fazer e aí você tem as duas coisas, isso que eu imagino. É verdade. Bom, não me escute, o Chico Abelha é muito palpiteiro, não escuta ele não. Olha aqui, ó. Aqui pra fazer frango, como que é o nome? Ah, favaca. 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 É. Eu já corri aqui com a dona Laurentina, ela já me explicou um monte de coisa. Ah, é? Essa acerola é uma delícia, Alexandrina. Acerola? Acerola, ela tá bem docinha. Quer ver, eu vou pegar uma pra você, ó. Ah, tá. Ela é bem docinha, ó. Experimente. Sério? Veja como ela é gostosa. Ela não é daquelas azedas, não é? Mesmo. E ela fica mais madura ainda, fica mais doce. Uhum. Ó. A gente vai plantar muita mandioca aqui. Já tem aqui plantado, é, né? É, mas só que ela tá maltratada. Por que que ela tá fina assim, né? Será? A terra tá sem esterco. Pode ser mesmo. Ela... Mas mandioca, ela não precisa de terra boa, né? Precisa. Precisa de terra estercada. Ó, mas olha que da hora. Plantou aqui e nasceu. Então, aqui tem um pé de abóbora que dá pra
Dá pra deixar. Dá pra deixar ele, já cerca ele. É só recuperar ele. E já planta agora que ainda dá tempo, viu, de sair. Essa cana aqui é boa também, Chico. Essa é da boa? É. Essa aqui é. Ó. É? Essa aqui é Java preta. Ah, eu não conheço nada de cana. Negócio de caninha com o Valdomiro, né, Rony? Não, a cana, eu conheço ela destilada antes de destilar. Dos dois lados. Dos dois lados. Essa daqui é a mexerica azeda. Esse é a mexerica azeda, ela falou. É. Então, olha, aqui, ó, tem que limpar para poder plantar mais coisas. Então, olha, esse pé de laranja que tá ali atrás tá feio. Esse aí vale a pena tirar uns pedaços mesmo. É. Uns galhos, porque ele está... Tá muito feio. Tem que dar uma podada. Esse tem, com certeza. Olha o pé de abacaxi. Abacaxi, abacaxi vai dar. Ela, no dia que a gente veio aqui, Chico, ela deu um abacaxi para nós. É? Daqui? Daqui. Daqui. Doce. Cara, igual mel. Mel, muito bom. O abacaxi, vou preservar ele. Legal. É. Ô, Valdomiro, eu tava reparando que vai dar muita goiaba, já tá dando, né? É. Eu tô achando que a primeira receita daqui vai ser goiabada. Daqui. Daqui. Vai ser colheita daqui. E a maioria dos pés de goiaba que eu tava prestando atenção, são goiaba vermelha. É? É velho? Eu comi das duas já, peguei das duas. É. Mas a maioria é vermelha. Eu achei branca. É da melhor, é. Vermelha. Vocês querem plantar mandioca aqui? Eu quero plantar mandioca. Quer fazer mandioca farinha? Mandioca e milho. Quer fazer farinha, mano? Não, aqui não tem como fazer farinha, mas a mandioca... Como que não? Pra fazer... Você espreme no pano. Ah, mas e cadê o pai? O forno? O forno e a prensa. Aí a Alexandrina nos bracinhos dela não vai aguentar. Espremer é muita coisa. Legal. Entendeu? Mas a terra aqui não parece ruim, não. Não, mas sim. Essa terra é terra produtiva, Chico. Eu acho que é mesmo. Ela é terra produtiva. Eu acho que se botar uma cinza e um esterco aqui é o que basta. É. Ela só tá precisando dar um talento, arrancar um pouco dessas canas, que ela puxa muito assim a terra, né? Aquelas canas ali, ó. É, tá plantado um pé lá, um pé cá, um pé cá. Então ela judia muito da terra. Tá, deixa. Tem um lugar canto, só pra plantar cana. Legal. E lugar só pra plantar outras coisas, né? Legal. Menos cana. Pra quê? Já vai arrancar, já vai ficar. Vou tirar fora, ele falou. Eita, lasqueira. O Valdomiro tá decidido. Ele entrou com tudo. Aqui também, olha, pode arrancar. Olha essa sorte! Eu sou forte. Eu já sei por onde vocês vão começar. Eu ia perguntar, mas eu já tô vendo. Dá uma vontade de botar a mão na terra, né? Na massa. Não é? Dá. É, se ficar de braço cruzado, não tira nada. Não vai acontecer nada, comer, né? Vai. Não, isso aqui também tem que podar, e cortar. Limpar. Nossa. É muita coisa, gente. Tá muito trabalho. Ei! Obrigado, Deus. Obrigado, povo do YouTube. Essa goiaba aqui é vermelha, Chico. É, tá com cara mesmo. Olha lá, olha, no chão. Como é que a gente conhece? Engraçado, né? Só de olhar ela parece que... É, a goiaba vermelha, ela é, já é de cima, já é coradinha, ó. Ah, ai, tá. A branca já é mais clarinha, a branca, né? Ela é pálida. Pálida, sabe? É. E a goiaba vermelha é mais difícil de bichar. Mais difícil? É. A branca, logo ela já começa a bichar. Ô, Valdomiro, quando você puder dar uma descida aqui que eu quero... Não, fica onde você tá. Isso aqui é capim. Isso aí é o citronela. Citronela? É. Isso aqui é citronela, sabe pra que serve? Pra espantar pernilongo. Nossa. Aí, ó, o cheirinho que tem, tá vendo? Citronela, nunca... Não conhece? Você conhece esse cheiro, Alexandrina? Ah, tá. Não, mas... Eu achava citronela. Citronela, isso aí, é. Uhum. A turma faz óleo de citronela pra espantar. Eu quero dar tchau pra vocês, filho. Olha cá, Valdomiro. Que é essa vista bonita que tem em frente à sua casa. Citronela. Aí eu vou largar a mão, quer dizer, vou largar vocês e vou embora. Não vai, Chico. Não vai, né? É, não vai. Se eu fico perguntando aqui, vocês não fazem nada. Não fica do lado da Alexandrina ali, fica do lado dela. Não vai deixar sozinho. Gente, olha. Chore, Valdomiro. Parabéns. Olha, Chico vai vir domingo. Vai, claro que acho que eu volto domingo, tem que vir, né? Se Deus quiser. Nós vamos comer aquela feijoada aqui domingo. Beleza. Se Deus quiser. Bem suculenta no fogão de lenha. Ah, bem suculenta. Quem vai fazer? Alexandrina! Se Deus quiser, em nome de Jesus. Legal, então
Domingo estaremos de volta aqui. O Chico está de volta para aqui, gente. Ó, gente, mas olha, eu também, que nem o Valdomiro falou agora há pouco, a ficha nunca... Tá, eu não caiu ainda. Eu não estou acreditando que eu estou dentro de uma chácara. Você já está na sua terrinha, vocês já são proprietários. Nossa, gente, obrigado, Deus. Vida nova. Muito obrigado, Deus. O que vocês fizeram aqui agora é seu. Obrigada a todo o povo. Todos nossos fãs, que Deus abençoe a cada um de vocês que ligou para mim com muita energia positiva. Legal. Obrigado, Deus. Obrigado ao povo do YouTube. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Um abraço para todos vocês. Ah, é, tinha uns abraços. Eu tô cheio de abraços para dar. Vocês querem dar abraço agora? Vamos. Tá sem saco? Não, vamos dar. Quer dar abraço? Vamos. Então eu vou pegar o tripé lá, a gente dá abraço. Ah, tá bom. Tá bom? Bom. Olha, parecendo que tá numa... Parecendo que tá na roça mesmo. Parecendo que tá na roça mesmo. Eu já escolhi um lugar bem legal. Olha, que da hora. E o tripé dela, que não ficou bonito aqui. Até legal. Bom, pessoal, depois de uma mudança dessa, que eu tô cansada, já tô com minhas pernas doendo. E eu tô com fome. E o Chico disse que tá com fome. Ô, Chico, mas lá raridade. Não, ainda tem um frango assado, vou comer um pedacinho aí. Então nós vamos dar uns abracinhos. Agora a gente vai mandar os abraços pra vocês. Mas eu tenho uma coisa que eu esqueci, que eu fiquei pensando, que teve um vídeo que a gente falou que essa propriedade aqui ia ser usufruto do Valdomiro, mas estava errado, porque assim, no fim da história, vocês estão comprando juntos isso aqui. Isso aqui é do casal. É do casal. Né? Então, porque as pessoas perguntam, então já vamos falar que isso aqui é de vocês. É da gente. Então, a filha da Alexandrina, resolveu assim, coloca o nome dela e do Valdomiro eu. Sim, e eu acho que fica muito melhor. Eu acho que é o certo, legal. Gente, parabéns pela decisão. Eu acho que vocês fizeram o certo, ou melhor. É, porque o Valdomiro merece, ele vai trabalhar muito aqui. Isso aí. Ele vai morar, então não é certo deixar ele voando no tempo. E sem dizer que eu vou trabalhar 24 horas, né? Fazer segurança para Alexandrina. Ah, claro, claro. Você exulou, né? Eu exulou. Ah, cidade da noite. Eu exulou. E quando eu ficar bem velhinha, você vai cuidar de mim também, né? Claro, com certeza. Para de falar isso, Alexandrina. Não, ninguém vai precisar de cuidado de ninguém, porque nós vamos morrer inteiro. Inteiro. É assim que nós vamos falar, Imagina, senão você já está programando, Alexandrina. Não, não. Você programa não, hein? Não programa, isso aí, não programa não. Coisa ruim. Não. Não programa só coisa boa. Então tá bom, tá amarrado. Então vamos dar uns abracinhos para a turma aí? Vamos. Uns abracinhos que deu tempo de eu anotar, né? Porque, olha, gente, desculpa, eu não estou tendo tempo nem para ler mais aqueles WhatsApp e mensagem que vocês mandam e comentário. Então tá muito difícil, vocês me desculpem. Quando eu tenho algum tempo, eu vou lá e leio, tá bom? E não mandem mensagem de áudio para mim, porque não consigo escutar. Manda mensagem de texto, que é bem mais fácil de eu ler. Tá bom, moçada? Vamos dar os primeiros abraços da roça. Da roça! Direto da roça, direto de Alexandrina roça e Valdomiro. Abraço! Um abraço! Vilma e seu marido Crispim de São José dos Campos e a Selma e o genro Douglas que moram no Canadá. Um abraço! Abraço. Solange Antunes de Souza do Fazendinha, Curitiba, Paraná. Um abraço! Abraço. Nem de Filó de Ituberá, Bahia. Um abraço! Abraço. Célia Marques de Manaus, Amazonas. Abraço. Rodrigo de São Paulo, primo do Rafael da Banha. Um abraço. Abraço, Rodrigo. Heloísa de São José dos Campos. Um abraço. Abraço, Elo. Silvia Lima de Santo Antônio do Pinhal. Um abraço. Abraço. Glaucia e Laisla Guimarães de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Edilson Pires da Silva de Teresina, Piauí. Abraço, minha amiga Edilson. Vera Lúcia Iraci de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Clélia Nahima de Pádua de Buritis, Rondônia. Um abraço. Abraço. Fabiana de Santa Rita do Passa Quatro, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Poliana de Goiás. Um abraço. Abraço. Patrícia e sua mãe, Dona Lourdes Pinheiro de Campinas, São Paulo. Um abraço. Abraço. Alice e Valdo do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Sheila e Carlinhos de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Graziela de Santa Bárbara do Oeste. Um abraço. Abraço. Lourdes de Manaus, Amazonas. Um abraço. Abraço. Mônica e Celso Lealtini de São Francisco do Sul, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Paulinha Silva de Diadema, São Paulo. Um abraço. Abraço. Cristina do canal Carioca da Gema do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço, Cristina. Cilé Jacinto de Franca, São Paulo.
Abraço. Um abraço. A Cilé convidou a gente pra cozinhar no fogão de lenha dela e pra pousar lá, nós quatro, eu, você, Adriano. Aonde? Lá em Franca. Não, o rancho dela é perto de... Eu esqueci o nome da que ela falou, mas é perto de Franca lá. Ah, tá. Ela vai falou que é pra gente ir lá em julho. Porque eu falei, agora não tem condição, né? É, é. Porque agora nós tá se instalando aqui, nós nem sabemos se vai pra Bahia ainda. Não sabe. É, até e na hora... E aí o negócio vai ficar tão gostoso aqui que ninguém vai querer sair, né? Aí não sabe se vai pra Bahia, não. Ô, Cilé, então se a gente demorar pra ir, você já sabe, né? Porque aqui tá muito bom demais. Nossa, tá. Graças a Deus. Fátima de Orizona, Paraná. Um abraço. Abraço. A Tânia de Guaratinguetá. Um abraço. Abraço. Luiz e Simone de Jacareí, São Paulo. Um abraço. Abraço. E é isso aí, moçada. Então, vocês querem dar um abraço pra alguém? Oh, Ana Padovani. Um abraço pra Ana Padovani. A Lúcia de Pelotas. Não, a Lu de Pelotas. Luta de Pelotas. É, a Lu. E a Lúcia de... Como que é? Bocotacado, Cosnópolis. Cosnópolis. Agora é Cosnópolis já. É já virou Cosnópolis. Já virou Cosnópolis. Tem que falar errado pra ela falar certo, entendeu? A Chala da Bahia. Um Chale abraço, Leo. Chala. É, e o esposo dela e o filho dela, um abraço. A Sônia Larissa de Salvador. Um abraço. E dona Nadir, que diz que tá pra vir, que ela tem um negócio pra me trazer. Um abraço, dona Nadir. Nós estamos dando abraço. Abraço. Vocês estão parados no tempo. Estão parados no tempo. Ó, eles dois estão parados no tempo. Eu tô nas 3 horas. Um abraço pra todos vocês, porque agora tem muita gente. Então, um abraço pra todos vocês. Gente, obrigado. Até a próxima. Que Deus abençoe a cada um que ligou pra mim. Que Deus proteja cada um de vocês, que as energias de vocês são maravilhosas. Também me ajudou, ajudou a nós, tudo, e sempre ajuda. Que Deus abençoe. Amém. Muito, muito. Oh. Tchau, gente. Gente, aguardem que vai vir muitas novidades pelo Betânia, caminho. Betânia, Renato, um abraço. Betânia, domingo aqui. E a Ivana aqui, que é o Betânia, né? Obrigado. Também. Tchau. E a todas as minhas filhas. Mua. Abracinho de vocês, gente. Vocês não... Um abraço. Legal. Uhul. Esse mais aqui que não tá. É beira. A beira. E esse feijão é o que, né? Que eu não sei como é. Cadê? Feijão de corda, né? É.